Vem aqui. Moça, segura seu cachorro, por favor. Vem. Vamos, Gorky, vem. Vem, Gorky, vamos. Concentra aqui. Isso. Super. Sobe. Sobe, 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 sobe. Vamos passar, vamos passar. Vamos passar. Bom, eu já queria começar gravando. Já tivemos um barraco. Acredito que eu peguei um barraco logo cedo. Bom, olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Stephanie, esse é o Gorky. E hoje nós vamos falar sobre vou viajar e não vou poder levar meu pastor alemão. E agora? Nem toda viagem que você for fazer na sua vida, você vai poder levar o seu cão, né? Principalmente se envolver avião, longa distância, ter que sedar o seu pastor alemão, por exemplo. Eu sei que todas essas questões pesam muito. E também porque, como eu sou designer, né? Muitas pessoas me perguntam, eu já vou até aproveitar para responder aqui, o que eu faço da vida. Além de querer viver de YouTube, por isso eu preciso demais da contribuição de vocês, então já deixa seu like, se inscreva no nosso canal, ative as notificações, tá? Então, como eu quero viver disso um dia, eu preciso de você. Mas continuando, eu sou designer e também sou artista plástica. A arte é uma questão muito forte pra mim. Vocês devem sempre ver os desenhos que eu faço dos meus pastores e tudo. E eu precisava fazer uma viagem de inspiração artística, porque eu amo jazz. Então eu fui pra Paraty. E os meus cães ficaram no hotel pra cães. É uma das opções. Nesse vídeo de hoje, eu vou explicar pra você quais são as opções que você pode explorar e por que pode ser vantajoso o seu pastor alemão ter essas férias de você também. Tá bom? Isso é muito importante. Então vamos lá. Vamos lá. Primeira coisa, decidi que não vou viajar com meu pastor alemão. O que eu faço? Eu sempre aconselho três opções. A primeira é, entre no Dog Hero. Dog Hero é um site, uma plataforma grande, já existe há alguns anos no Brasil. Você entra lá, você procura, por exemplo, pet sitters que estão na região. E aí você tem pet sitters que vão na sua casa para cuidar do seu cão. Você tem pet sitters que recebem o cão na casa. Tem uns que recebem somente um por vez, tem uns que recebem dois, três, quatro, depende da estrutura. E aí você vai se fazer algumas perguntas, né? Meu pastor alemão é socializado? Ele vai ficar bem na presença de outros cães? Essa pessoa tem experiência com cães de grande porte? Então você vai entrar lá, vai ver o score, né? A nota desse pet sitter. Aí você pode entrar em contato com ele e perguntar, você tem experiência com pastor alemão? Como é que é? Você manda notícia, você manda foto. É uma opção maravilhosa, sabe? Também tem essa opção do pet sitter ir na casa para cuidar do cão. Eu particularmente não gosto muito dessa opção, porque pastor alemão é cão de guarda, né? Se a pessoa estranha não for acostumada antes, pode acontecer um acidente, né? E lá, por exemplo, abrir o portão, o pastor alemão não vê quem é, não reconheceu o cheiro e atacar. Então, o que eu aconselho? Se você quer que o pet sitter vá na sua casa, faça um preparo antes. Pague algumas diárias desse pet sitter antes da sua viagem. Planeje para isso. E veja como seu cão vai se adaptar a esse pet sitter. Eu já fui pet sitter de pastor alemão agressivo, que não recebia ninguém em casa, sabe? E um mês antes da viagem, eu ia lá diariamente na casa. Cuidar do cachorro, falar com o cachorro e tudo. Então, se essa for sua opção, tem que ter esses cuidados. Mas se você escolheu que o seu cão passe um tempo diferente numa casa diferente, o que é legal, gente. Eles fazerem esse intercâmbio cultural para eles também é maravilhoso, ajuda demais na questão da ansiedade de separação e também para ser uma experiência nova na vida. Pergunte pro pet sitter se ele tem experiência com cães de grande porte. Se seu cão não for socializado, exija que tipo seja exclusivo, né? Que o seu cão seja hóspede exclusivo. Então você vê lá as possibilidades dentro do que o seu pastor alemão é, não aquilo que você gostaria que ele fosse. Isso é muito importante. Faça um teste antes com esse pet sitter. Deixe lá seu pastor alemão 4 horas na casa do pet sitter. Veja como ele vai se comportar em 4 horas. Depois você deixa 8 horas na casa do pet sitter. Depois você deixa passar uma noite. E aí você também vai criar a confiança de que, poxa, eu vou viajar 2 semanas. Como é que meu cão vai ficar na casa dessa pessoa 2 semanas? Faça o teste. Não deu certo com o pet sitter? Tenta outro. Tem muitas opções, tá? E essas são as opções do Dog Hero. E
existe hotéis pra cães, que eu amo essa opção, que foi onde a Hazel e o Gork ficaram, que foi no The Walkers Brasília. Por que hotéis pra cães são maravilhosos? Porque tem socialização assistida com pessoas que entendem, com adestradores, com pet sitters. Então eles vão conviver com outros cães, eles vão sentir novos cheiros. Eles vão ter esse intercâmbio cultural, né, com outras raças. Também vão poder ter aula de natação, passeios externos. Então tudo isso estava incluso na hospedagem dos meus pastores alemães. E foi maravilhosa a experiência, porque eu recebia fotos diariamente, que é outra coisa também que eu vou dizer para você se atentar, seja lá qual for a sua opção. Vou receber notícias diárias? Quantas vezes ao dia eu vou receber notícias do meu pastor alemão? Isso é muito importante, porque tem gente que não gosta de dar notícia, sabe? E no hotel que eles estavam, eu recebia fotos e vídeos diariamente de tudo que eles estavam fazendo. Então eu sei que não teve um dia que eles não socializaram, que eles não fizeram atividades físicas externas, não fizeram passeios, que... Então, quando eu peguei meus cães, ontem eles estavam acabados de cansar. Assim, sério, foi impressionante como eles estavam cansados. Porque fazia aula de natação, tudo, tinha muita programação e eu tava recebendo notícias, então meu coração ficou super leve. Então você tem essas três opções que eu indico hoje. Existe uma quarta opção, né? Que não é você deixar na casa de um profissional, né? Um pet sitter. Que não é você receber o pet sitter na sua casa, que é deixar com um parente. Eu sou extremamente contra você deixar com um parente. Porque pastor alemão é um cão que ele é muito específico. É um cão de grande porte. Se a pessoa não sabe andar com um pastor alemão, tanta coisa na rua pode acontecer. Olha hoje, eu fui gravar um vídeo pra vocês aí falando de viagem. O cara não tava com o cachorro dele solto que veio pra cima do Gork? Então assim, imagina uma pessoa estranha que nunca tratou com um pastor alemão na vida passar por isso. Gente, é B.O. na certa. Então assim, eu não aconselho que você deixe um parente. A menos que, eu amo pastor alemão. Adoraria ficar com seu pastor alemão. Parente, tio, tio. Então a gente vai fazer um teste com você aí, alguns meses. Um dia você vai passear com o meu pastor alemão, eu vou ver como é que você reage, eu passei, outro dia eu vou deixar 6 horas, outro dia eu vou deixar passar a noite. Aí depois desses testes todos, se você sentir confiança, aí tudo bem. Mas na brodagem, assim, na família, eu não aconselho fazer isso de forma alguma. É muito risco, é muito risco. Então assim, eu não deixo. O que eu aconselho que você faça é que fique de coração aberto para as opções. Se planeje antes que você for viajar e teste todas as opções. Teste um dia de daycare no hotel para cães, teste um pet sitter, teste um dog hero, tá? E viaje. É importante viajar sem eles também. Nós somos seres vivos que vivem independente dos nossos pastores alemães, né? Vocês com certeza têm hobbies que... Não sou só pastor alemão. Vocês sabem que eu tenho um canal de pastor alemão. Eu amo minhas coisas mais do que tudo. Morri de saudade deles lá. Chorei um dia de saudade deles lá. Eu nunca tinha, o Gork nunca tinha ficado sozinho tanto tempo, né, em um hotel. O cachorro tava melhor do que eu. Eu tava lá sofrendo, nem lembrava que tinha mãe. Né, Gork? É excelente pra quê? Pra seu cão ter uma nova experiência de vida. Pra melhorar a socialização. Pra diminuir a ansiedade de separação. Que faz com que o cachorro lamba as patas. Que faz com que ele se fira. Que faz com que ele... tenha problemas de gastrite, de estresse. Então quando você abre a possibilidade para o seu cão ter novas experiências, novas até viagens, né, como eu diria, assim, ir para um hotel para cães, conviver com outras raças, você está abrindo a cabeça do seu pastor alemão e também fazendo com que ele fique mais sociável, tá? E também diminuindo as chances de qualquer problema de ansiedade e separação. Então eu indico demais a experiência para vocês. E vá aos poucos, tá? Isso é muito importante. E é isso, pessoal. Se for deixar em hotel, se for deixar na casa de alguém, cuidados gerais, vacine seu cão, certifique-se que o seu cão está vermifugado, certifique-se que o seu cão tem proteção contra pulga, carrapato e mosquito. Tá? Isso pra sempre, assim, não vai viajar ou não, tem que ter. Mas se você for viajar, principalmente, o seu cão tem que ter isso, ele for ficar na casa de um pet sitter, né? Os hotéis exigem cartão de vacinação. Então tudo isso precisa estar em dia para você poder viajar tranquilo. Por isso que eu faço. Faça um planejamento antes, com um mês de antecedência, para você poder fazer esses testes tranquilamente. Deixar o cuidado do seu pastor alemão em dia, tá? E galera, agora nós temos o apoio. Se você quiser apoiar nosso canal, você gostar do nosso conteúdo, eu peço para que vocês apoiem aqui embaixo, tá? E se você gostou desse vídeo, já deixa seu like, se inscreva no nosso canal, ative as notificações para mais Vida Selvagem na Cidade. Siga a gente no Instagram, é @wolfcãooficial, e também siga a gente no TikTok, é @wolfcãobrasil. As fotos e vídeos que vocês viram no período que eles ficaram no hotel,
se divertindo, estavam melhor do que eu lá sofrendo saudade, eles estavam plenos. Próximo vídeo vamos estar aí. Um beijos pra todos e até a próxima. Gork, manda beijinho. Manda beijinho. Tô com saudade, mamãe, tô nada. Tava me divertindo. E viaje sem culpa. Viaje pleno, viaje feliz. E viaje com confiança que você e seu pastor alemão estão tendo uma experiência única na vida. Tá? Isso é maravilhoso. Sim, estamos super felizes de estar juntos, matar a saudade. Mas também tivemos um período maravilhoso separados, tá? E tudo bem também. Isso aconteceu. Well, this way, I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I...